Sabe, selecionar a habilidade de curar. Isso, é desse jeito que a vacina de Covid funciona, velho. É assim que a vacina de Covid funciona. Vocês podem não acreditar, mas é a realidade. Bem-vindo a I Am Jesus Christ. Boa sorte, um ótimo divertimento jogando I Am Jesus Christ. Nenhum momento eles falaram que Deus te abençoe nem nada, velho. John 11. No início, não é João, é João, mas eu não sei o suficiente da Bíblia pra traduzir a Bíblia, velho. Achei, yes. Isso aqui é a Bíblia que eu usei na minha crisma, dá pra você ver que ela tem, tipo assim. Ela tem esse coraçãozinho aqui que eu não sei o contexto dele, mas ela tem também. Eu tô passando em cima do An quê, velho? angel Ah, of tô the dobrado no Lord tapete. appeared and said, Ela tem fita adesiva pra Joseph, tudo quanto é son lado. of David, Oh, meu Deus, don't velho! be afraid. É a história da Bíblia mesmo, velho, isso aqui? O que é que isso tá gigante? Filha judaica, judia, durante o período romano, descreveu como até a infância de Jesus. Bíblia, Jesus cresceu em Nazaré e a sua infância. Porém, alguns também consideram Nazaré como us. Será que Among é a palavra que tá antes ali? Eu não consigo ler isso aqui, saca? Tipo assim, tá bugado. Se vocês não acreditarem em Jesus, eu espero o Ateu Simulator lançar. O Ateu Simulator, velho, calma. Ateu Death Simulator. É tipo só uma tela preta constantemente. Ah, é. O Senhor esteja convosco. O que que você responde? Ele está. Among Us. Começou. Procurar João Batista. Vai ter quest mark pra Jesus? Ah, meu Deus! Tem quest mark pra Jesus! Tem uma bússola! Sua bússola pode ser encontrada no topo da tela. Siga o marcador! Tamo aqui. Posso falar que esse jogo já é melhor que muito jogo por aí, porque tem um botão de pular. Ah, vocês não acham que ele faz animação igual Far Cry? Nossa, imagina! Não, tipo assim, ele olha pra mãe e tá furado assim. Ele joga a aguinha assim e amarra as paradas. Ah, meu Deus, isso é o que eu tô falando. Por que que eu tô fazendo isso, velho? Cadê? Como é que eu olho minhas armas, o meu inventário? Véi, eu juro, se eles não colocarem nesse jogo uma forma jogável de Jesus e destruir aquela porcaria daquele mercado dentro da igreja, eu não vou comprar isso aqui nunca, velho. Imagina, tipo assim, virar um jogo de luta lá na hora, saca? Tem que ter isso! Porque é o melhor momento de gameplay possível do jogo, saca? Tudo bem, moça? Quem que é você? Yes, Jesus. Sim, Jesus. Eu fui acordado por um anjo. Num sonho. Ele disse que é minha hora e eu devo começar o propósito da minha vida procurando João Batista. Tava no mercado e eu vi um vendedor falando sobre o João Batista. Melhor procurar lá. Eu vou lá e perguntar. Beleza, obrigado, mãe. E eu não tô errado de falar isso. Porque Maria é mãe de todos nós. Esse jogo é o original do Ubisoft? Many Tá travando aí people pra vocês ou é have só pra mim que tá travando aqui? Things that have taken place among us. Reports Ele falou a frase! Ele falou! Lucas 1. Muitas pessoas já tentaram escrever a história dos acontecimentos que passaram entre nós. Assim sendo, após fazer um estudo cuidadoso de tudo que aconteceu desde o princípio, também eu decidi escrever para você em uma narração bem ordenada, excelentíssimo Teófilo. Desse modo, você poderá verificar a solidez dos ensinamentos que recebeu. É o que tá escrito ali, só que na minha Bíblia. Ah, João Batista... Não é ninguém, mas um otário perdedor estranho vivendo no meio da floresta. Eu não acredito em nada que ele diz. Ele tá louco. Paz de Cristo. Por que que tá repetindo a história de Jesus? Hum? No fundo, no áudio. Sabe uma coisa sobre João Batista? Eu lembro o vendedor falando dele no mercado outro dia. Me siga, eu vou guiar você até ele. Por que que tá... Véi, desculpa, mas esse jogo aqui vai travar a live um pouco. Eu quero jogar ele enquanto der. Parkour! Vamos lá! Que isso, Jesus? Nossa, cara, você pula alto demais! Como você consegue? Meu filho, basta ter fé e joelhos bons. Você ouviu falar do menino Jesus? Aquele cara que tá dando cambalhota no meio da praça, assim, cara? O cara é bom demais, velho. Ele foi abençoado. Mas se Jesus fez um milagre, tinha que dar um front flip. Oh, meu Deus, aí. É, imagino. Eu imagino como que seria. Jogo de rota em reza e água benta. Não tem uma linha de código. Os romanos estão interessados em prender um homem chamado Jesus Cristo. Ele é acusado de fazer manobras muito
tops. E incomodar os outros moradores da cidade. Por que, que Jesus, a mão de Jesus é amarela? Por que, que Jesus é dos Simpsons? Jesus tá com hepatite, véi. Séria, hepatite séria, cara. Qual é o nome disso? Icterícia, é. Icterícia. Ah, sim, eu conheço ele. Tô seguindo as atividades dele na floresta recentemente e eu fui batizado por ele mesmo. Você quer saber onde ele está? Eu preciso encontrá-lo. O que, que tem aqui? Jesus olhando as janelas e falando assim: tá cometendo pecado aí? Essa aqui é anônimo, não vai dar. Não. Véi, olha essa porra de imagem, cara! Que coisa bizarra! Eles tiraram o print do jogo e colocaram um filtro por cima. Um filtro de AI por cima, sei lá. Se preparem, gente. Olá, senhoras e senhores! Meu nome é Jesus! Meu nome é Jesus e eu gostaria de oferecer a vocês um tutorial de como fazer a pizza aqui em Nazaré. Pizza Nazarena é a melhor pizza do mundo. Primeiramente, tudo que tu precisa é... Nabo! É um vegetal absolutamente necessário para a pizza. Depois, repolho com marcações da letra A nele. Claro que não podemos esquecer do queijo suíço da Galileia. Um pouquinho de água. Tome cuidado para você não mexer muito com essa água, senão ela pode se tornar um vinho de repente. Mas aí, eu acho que é problema que só eu tenho que lidar. Ah, meu Deus. Cala a boca, André. Cala a boca. Só segue o jogo. Caralho, velho. Ah, por que eu fiz isso? Eles estavam escutando eu falar isso o tempo inteiro, velho. Eu vou deletar essa live, tá? Aproveitem ela que eu vou deletar essa live. Faz o Judas Skip. Véi, eu quero que eles adicionem um modo nesse jogo que, tipo assim, o modo Elias. Que, tipo assim, você tá cansado de jogar o jogo, você quer partir logo pra ir pro céu, pra ver como é que é? Você ativa o modo Elias, aparece uma carruagem na sua frente, você sobe e vai pro céu. Essa é a referência que eu queria fazer, obrigado. Hello, Jesus. Google. Olha o olho desse cara, véi! Uau, esse cara já viu dias melhores. Por que tem um print do Google Maps nisso daqui? Caso eu não saiba onde Jerusalém é, véi! Como se Jerusalém não fosse, tipo assim, um troço de discussão absurda, historicamente, faz décadas. Comer. Eu realmente tô vendo gameplay. Você está com fome, você deve comer antes de ir pro Rio Jordão. Aperte I pra abrir seu inventário. Comida, restaura 5 fome. Esse jogo é survival? Jesus atualizou a cor de pele agora. Tu viu o menino Jesus em T-pose no canto ali? Não! Mas não é T-pose, é tipo... É, descendo das nuvens, né? Não. Isso aqui? Calma. 3-7, cadê? 3-7. João Batista dizia as multidões. É, nossa senhora, que isso, véi? Que luz é essa, meu senhor? João Batista dizia às multidões que iam para ser batizadas por ele: façam coisas para provar que vocês se converteram e não começar a pensar. Jesus tá com fome, hein, véi? Guardar aí, beleza, continuando. Nossa, é real bonito isso aqui, véi. Escolha, tipo assim, os gráficos são ruins, mas a escolha de cores foi inteligente. Qual é, João Batista, como é que você tá, véi? É o único modelo bem feito que eu vi agora, tipo assim, o rosto. Segure o clique do mouse para rezar e ganhar espírito. Se alguém falar Dragon Ball, vai pro inferno, tá? Uau. Olha só, véi, cutscene bonita! You are my son. Whom I love. With you I am well pleased. Jesus tinha cerca de 30 anos quando começou sua atividade pública. Jesus começou a fazer as coisas. A vida dele pública com 30 anos de idade? Como é que eu não sabia dessa, velho? E conforme se pensava, ele era filho de José, filho de Eli, filho de Matá, filho de Levi, filho de Melqui, filho de Janai, filho de José, filho de Matatias, filho de Amós, filho de Naum, filho de Esli, filho de Nagai, filho de Maat, filho de Matatias, filho de Semeim. Filho de José, filho de Jodá, filho de Joana, filho de Ressa, filho de Zorobabel, filho de Salatiel, filho de Neri, filho de Melqui, filho de Adi, filho de Cozã, filho de Almadã, filho de Her, filho de Jesus, filho de Eliezer, filho de Jorim, filho de Matate, filho de Levi, filho de Simeão, filho de Judá, filho de José, filho de Jonã, filho de Eliassim, filho de Meleia, filho de Mená, filho de Matatá, filho de Natã, filho de Davi, filho de Jessé, filho de Obed, filho de Boaz, filho de Salá, filho de Naasson, filho de Aminadab, filho de Admin, filho de Arni, filho de Hezron, filho de Fares, filho de Judá, filho de Jacó, filho de Isaac, filho de Abraão, filho de Taré, filho de Narcó,
filho de Seruk, filho de Hagal, filho de Faleg, filho de Eber, filho de Salá, filho de Cainã, filho de Arfaxad, filho de Sem, filho de Noé, filho de Lameque, filho de Matusalém, filho de Enoque, filho de Jared, filho de Malael, filho de Cainã, filho de Enós, filho de Sete, filho de Adão, filho de Deus. Lucas 4:1, eu tô com ela, tô 4:1, cadê? Repleto do Espírito Santo, Jesus voltou do Rio Jordão e foi conduzido pelo Espírito através do deserto. Aí ele foi tentado pelo diabo durante 40 dias. Spoiler, desculpa. Jesus, full of the Holy Spirit. Olha os passos, velho. And was led by the Spirit into the wilderness. You can feel by the way I look and walk and promise me. Where for 40 days he was tempted. Ó, Bolsonaro! Nossa, mas essa é a melhor comida que você tem? Por que o diabo é um alienígena, velho? E o diabo ofereceu um McDonald's. E Jesus falou não, pois ele prefere Burger King. Depois de 37 dias de jejum e de oração no deserto. Caralho, velho, é o show do King Gizzard, velho. Chegou o show do King Gizzard. Você está morrendo de fome e deve chegar a cada localização de oração indicada pelos God Rays e rezar para sobreviver no deserto. O que está escrito aqui, velho? Não dá para ler aquilo ali. Oh, meu Deus, Mateus 5, velho. Felizes os pobres em espírito, pois deles é o reino dos céus. Felizes os aflitos, pois serão consolados. Felizes aos mansos, pois possuirão a terra. Aquela luz ali é a queda de FPS total, velho. Olha só. Repila essas explosões que eu mando pra você. Véi, isso aqui... Vocês não conseguem ver isso aqui, não conseguem? Ah, véi, isso aqui tá Dragon Ball, cara. É o show do Travis Scott no Fortnite. O que aconteceu ali, que não deu pra mostrar aqui na live por causa do frame rate, uma bola de luz com voz feminina jogou raios amarelos pra mim e eu tive que repelir eles usando bênção. Saca? Aparentemente, o poder de Jesus é top desse jeito, saca? Eu tenho que trazer um inimigo pra perto. Segura o botão direito do mouse pra trazer eles pra perto. Por que que isso não aparece na Bíblia que Jesus podia fazer assim com as paradas? Porque Jesus podia puxar as pessoas pra ele, assim. Reze. Para recarregar. R! Isso aqui é um moveset de Overwatch, véi. Tem um troço pra repelir, tem um troço pra puxar as pessoas e tem um reload. Qual a ult do Jesus? Ela demora um tempinho pra acontecer, uns 3 dias. Tinha parry? É, o botão ali é o parry. Souls-like Jesus. Souls-like. Você sabe o que está esperando você? Quem é essa pessoa? Come on. Why are you hurting yourself for 40 days? If you are the Son of God, command this stone to become bread. A lógica é de humano desse cara, com certeza. Ativa o Ray Tracing, vai parar de travar. Rafael, isso aqui é vídeo, por isso que não tá travando. Seria esse? Ou? Diabo? Seria esse aquele que não pode ser nomeado? J.K. Rowling? Gostaria de deixar claro pra você que nesse mundo existe um jogo chamado Dark Souls. Ele é muito ruim e vai te torturar se você não jogar ele exatamente do jeito que ele quer que você seja jogado. Venha pro meu lado, jogue Fortnite. Faça lives de Fortnite. Faça vídeos trolando sua namorada. Será muito mais fácil. Você vai ganhar dinheiro, fama, poder. Você não cai pro lado negro da força. Você deixou desse jeito difícil, mas se você insiste... Ah! Tem, meu Deus, é a luta do chefão! Satanás está atacando. Use o clique do mouse para repelir os ataques dele. Só não perca o seu Espírito Santo. Ah, Lé, aprende a jogar, Satanás! Você precisa de M-Lab, cara! Precisa de M-Lab aí, pô! Satanás! Não! Você não vai me impedir de realizar o meu... Ah! Ai, caramba, calma! Meu Deus, Satanás sabe acertar tiro. Ele é Diamante 3 no CS. Nem sei se isso é o nome de uma X que tá acontecendo. Puxa ele! Yes! Tomou! Satanás levou! É, trouxa! Tomou! Você não esperava essa, né, Satanás? Otário. Toma essa aqui, então. Toma essa aqui pra você ver. Vai! Nice! Satanás derrotado. D.
Demon Vanquished. Se eu for fazer vídeo isso aqui, eu vou pegar um vídeo de alguém jogando esse gameplay aqui e colocar minha cara, minha voz por cima. Porque não tem como eu fazer isso aqui em vídeo, porque essa porra não tá rodando de jeito certo de forma alguma. Ó, que isso? Arco-íris? This will not stop me. Everywhere in this land. I will go into every city, into every corner. Caralho, véi! Gloomhaven, o mapa de Gloomhaven é... Parece aqueles vídeos de conspiração que você via no YouTube quando era criança e morria de medo. Stop me. Don't stop me now. Quantos anos demorou pra terminar esse jogo? Véi, eu não sei quantos anos demorou, mas eu sei que no sétimo o pessoal descansou. Você toca essa na live, você acredita que Jesus é o bem maior. Por que a mão de Jesus tá azul aqui agora, véi? You must enter into these dark areas and destroy his dark forces in order to proceed. Destroy the dark gems and pray in order to proceed. Voz automática com eco no fundo. Que isso? Que isso? O que eu fiz? Jesus tem três braços? Hã? Cadê essa Bíblia, véi? Jesus é um quatro. Jesus é um Ben 10? Ele tem quatro braços? Onde que tá isso na Bíblia? Descobriu Magdala. Tem mecânicas de GTA San Andreas nesse jogo? Nem fudendo! Complete. Ah, meu Deus! É um milagre! É aquele milagre, véi! É o top 10 dos milagres! Jesus disse aos que serviam, encham de água, vai rolar o milagre, véi. Saca, saca! Uau! Não é esse tipo de imagem que eu esperava no jogo de Jesus Cristo. Pera, isso aqui não era tipo fonte de pecado que o diabo colocou? O diabo permitiu o famoso pecado de evitar que a água se torne vinho. O diabo cometeu o pecado de evitar que a gente bebesse, que a galera pudesse beber álcool. Eles correm se apertar X? Rápido, Jesus não pode vir de correndo. Bom, isso aqui é os troços de água? Oi, qual é o problema? Oi, tá contando um problema. Você tava arrumando a parada e o vinho acabou. E a festa vai começar agora. Pega os jarros e coloca na estágio. Eu não entendo, mas eu acho que eu não tenho escolha. Você consegue entrar no Holy Spirit Mode, o modo do Espírito Santo. Faça como eu digo, vai experimentar a água. Eu não sei o que isso tem a ver com o quê, mas tá bom, vou beber água, então. Jesus só teleportou pra trás. Nossa, a música tá alta, velho. E yeah. Isso é vinho? Como é que você faz isso? Tu sabe, né, cara? Eu tenho meus jeitos. Jesus, I want you. Hello? I'm glad you could make it. Hello? E aí, o que você achou na sala? This one is amazing. What did you do to make it so good? The fan is amazing. O que você fez? Eu tenho meus esquemas. Tipo assim, supondo que Jesus insistiu. Nossa, velho, acabou sei lá, acabou a cerveja, acabou Coca-Cola na festa de criança. Um cara lá chega no lado e fala assim: relaxa que eu vou resolver. Enche esses barris de água aqui que as pessoas usam pra tomar banho. Com água. Aí os caras falam, tá, beleza. Agora bebe a água. E a Coca-Cola? Vocês beberiam a Coca-Cola? Sem se preocupar? Eles perguntam, o que você fez, cara? Eu resolvi o problema. Você beberia a Coca-Cola? A Coca-Cola que o cara resolveu? Teacher, this Roman official would like to speak. It seems like he has a request. Word of you has been getting around the area. Senso, André. Por que a gente tá de novo no casamento? O casamento tá... As mesas estão ali ainda, jogo. Fala um pouco mais alto, cara, que eu não tô conseguindo escutar. Você não vai acreditar.
não ser que você veja sinais e crenças e maravilhas, você não acreditará. Por favor, senhor, só cure meu filho. Prontinho. Você pode curar pessoas. Apertando o tab, selecionar a habilidade de curar. Jones, velho. Isso não virou Osmose Jones, não. Caralho, eu tô dentro... Jesus entrou no sangue da criança, velho. As contagens de midi-chlorians dele estão fora dos limites. Isso é desse jeito que a vacina de Covid funciona, velho. É assim que a vacina de Covid funciona. Vocês podem não acreditar, mas é a realidade. Olha isso aqui, velho. Jesus tá destruindo... Explodiu o vírus. Que criança tava sofrendo, velho. Cara, isso aqui é ouro, velho. Isso aqui também é incenso, e isso daqui também é mirra. É tudo junto, velho, no mesmo pacote de jogo. Eu não acredito que demorou 2022 anos pra alguém fazer isso aqui, velho. A raça humana não evoluiu até esse jogo ser lançado. Olha isso aqui, velho. Jesus tá andando nas cavernas sanguíneas da criança. E manualmente destruindo os vírus. Véi, é foda que, tipo assim, eu tô aqui zoando o jogo e tal, mas ele vai e faz coisa muito pior do que isso. Você pode completamente curar o corpo pressionando isso aqui e isso aqui ao mesmo tempo. Eu nem sei onde colocar a mão na minha cara, véi, pra efeito dramático, de tão surpreendente que esse jogo é, véi. Volte ao seu filho. Ele está curado. Eu irei, mas eu quero acreditar que ele curou meu filho. Que você curou meu filho. Não é a sua fé que curou seu filho. Eu vim para salvar aqueles que ainda não acreditam. E pescar para eles. E ensiná-los a acreditar em mim. Bem-aventurados são aqueles que não veem, mas ainda creem. Eu sei agora que você viu. Você vai crer e você será salvo. When he inquired as to the time when his son got better, they said to him, "Yesterday, at 1 in the afternoon, oh, my fever troubles seem so far away." His whole household believed. Meu, não parece que ele tá muito saudável, não. Acerção falha. Color RT. Hey, isso aqui é feito na Unreal 5? Véio, esse jogo foi feito na Unreal Engine 5. E ele acabou de crashar. Eu acho que a live acabou, né? O jogo pediu pra parar e parou. Daqui a 3 dias eu vejo vocês com esse jogo.